Fazer a bênção dos capacetes, só que me esqueci que se fosse só os capacetes vós tinhas que ir todos embora a pé. Por isso é a bênção das motos, de todos. Eu quero saudar-vos, como disse dentro da igreja, quero felicitar-vos também por teres associado ao vosso dia de convívio a presença e a participação na Eucaristia. Quero também pedir a Deus que vos abençoe, porque Ele é o caminho, a verdade e a vida, como Ele próprio disse. E por isso peço a Deus que em todos os caminhos por onde quer que andeis, sintais a presença de Deus junto de vós. Pedir a bênção é um ato de fé, como sabeis, e por isso nesta hora, ao pedir a Deus que vos abençoe, é pedir que vos ajude em tudo na vida. E que nas viagens de motorizada, de moto,
o Senhor vos ajude a viver a recreação feliz dos passeios, a atingir os objetivos dos trabalhos e a concretizar tudo aquilo pelo qual estareis a fazer a viagem. Por isso, que o Senhor, que é o caminho, a verdade e a vida, esteja sempre em todos os caminhos, vos ilumine sempre com a verdade o seu amor e vos ajude a viver a vida em toda a plenitude. Parabéns aos que são afeiçoados por este gosto, completo ainda dizendo, como disse ali também no altar, que uma viagem de moto é uma experiência de liberdade que é muito difícil fazer de outra forma. Sentir, e eu também disse lá dentro, posso falar de uma experiência própria, até porque ainda tenho aqui a marca num cotovelo de um tombo que dei. Portanto, também fiz muitas viagens, não era propriamente com motores de tanta cilindrada, mas também de veículos motorizados. A experiência da liberdade que se vive é aquela que se sente pela frescura do ar, pela beleza das paisagens, pela emoção da viagem. Agarrados à moto, nós sentimos na viagem uma sensação que as palavras não sabem descrever. Eu peço a Deus que vos abençoe sempre em todas as vossas viagens com esta mesma experiência, com esta mesma sensação, com esta mesma alegria e liberdade. Peço que isso abençoe Deus por vós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, sendo propício a estes vossos filhos, para que, seguindo com amor o caminho dos vossos mandamentos, recebam auxílio nas necessidades da vida presente e alcancem finalmente o dom da vida imortal, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Vós que fizeste atravessar a pé enxuto o Mar Vermelho e conduziste os mares ao encontro do vosso Filho, protegei estes nossos irmãos, dai-vos sempre boa viagem, para que com o vosso auxílio e a vossa companhia cheguem sãos e salvos ao lugar desejado. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Sendo sempre o nosso auxílio na preparação da viagem, o nosso companheiro e conforto no caminho, a nossa proteção na dificuldade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor esteja convosco. E abençoe-vos de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um bom dia de convívio que vos desejo. Peço-vos desculpa por não vos poder acompanhar. Já vos disse ali na igreja, devo dizê-lo aqui também. É que agora daqui a bocadinho irei correr para Santa Maria de Lamas e depois para estar às 2:30 em Aveiro com a catequese desta paróquia. Lá na Igreja da Glória, na Catedral, vai concluir o ano pastoral. É a festa de encerramento da catequese. E para isso eu não tenho mesmo hipótese de poder estar convosco. Peço-vos desculpa. Em qualquer oportunidade que seja possível, estarei com muito gosto. Por último, agradecer aos vagabundos, à Associação aqui de São Miguel de Sousa, pelo presente com que fizeram também presentear-me nesta bênção dos altares e das motos e neste acontecimento que eu estava a decorrer. Com essa lembrança que também me entregaram. Muito obrigado. Um beijo para a Associação. Todas as bênçãos para a vida de todos vós e de vossos familiares. Obrigado.